Olá, meus amigos. Hoje eu quero mostrar para vocês essa planta que eu tenho aqui na chácara, que é chamada de taioba. A taioba é uma planta comestível. Eu vou ensinar para vocês como que a gente deve prepará-la. E olha o tamanho dessas folhas. Ela impressiona pelo tamanho das folhas. Olha que lindo, para vocês terem noção. Deixa eu ver se eu consigo colocar minha mão. Olha aqui, olha o tamanho da folha. Daqui a pouco eu vou colher algumas para vocês e ensinar como é que a gente prepara aqui na chácara as folhas da taioba. Olha que moita mais linda, tá bem vigorosa. Olha aqui, meus amigos, eu colhi três folhas da taioba e agora eu quero mostrar para vocês algumas particularidades dessa folha, porque muitas pessoas podem confundi-la com uma folha parecida, que é a folha do inhame. Só que a folha do inhame, ela é tóxica, não é comestível. Do inhame, nós só comemos o tubérculo, né, que é aquela parte que fica dentro da terra. Mas é muito fácil de distinguir a folha do inhame com a folha da taioba. Olha aqui o talo. O talo, né? Começando pelo talo. Vocês podem ver aqui que o talo da taioba, ele é clarinho. Já do inhame e das outras plantas que tem folha desse tipo, são mais escuras. Uma particularidade também dessa nossa taioba é essa. Vocês estão vendo aqui essa nervurinha, tipo uma nervurinha que ela tem aqui na borda, parece uma costurinha, né? Olha aqui, aqui tá bem nítido essa nervurinha. A folha do inhame não tem essa nervurinha. Uma outra particularidade é essa reentrância. Se vocês repararem bem, aqui a folha vai daqui até aqui no talo e abre, né? Formam duas partes aqui, tipo um V. A folha do inhame não tem isso, ela é reta. Não tem essa reentrância. Bom, agora o que que eu vou fazer? Eu vou lavar essas folhas. Essas folhas, eu esqueci de falar para vocês, são riquíssimas, riquíssimas em ferro. Muito ricas mesmo. Para quem tem problema de anemia, é bem recomendável o consumo dessas folhas. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou lavar e já volto para mostrar para vocês como é que a gente deve preparar a folha da taioba. Agora, o que que eu vou fazer? O que que a gente deve fazer? Vou tirar esse talo. O talo, muitas pessoas até usam, né? Fazem farofa, enfim, né? Mas eu não vou usar, não. Eu particularmente não gosto muito. Então, o que que a gente deve fazer? Tá vendo? Ela tem tipo um leite. Não sei se dá para vocês verem. Tipo um leite. Esse leite dá uma leve ardência. Muitas pessoas não gostam. Então, o que que a gente deve fazer? Tira essa parte da nervura. Muitas pessoas rasgam, simplesmente rasgam. Eu gosto de tirar essas maiores, essas nervurinhas, só as maiores. As maiores, as menores não tem muito problema de ardência também. Mas é tudo questão de gosto, né? Tem gente que gosta dela mais ardidinha. Eu gosto particularmente de tirar. Eu vou fazer isso com todas as folhas. E agora, qual que é o próximo passo? Agora é muito simples. A gente faz como se fosse couve. Vou picar, né? Picar igual a couve, como todo mundo faz, né? Ó, fininho. Couve. E levar para a panela. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Hoje eu vou fazer uma farofa.
Mas pode fazer só assim, tipo couve refogada, né? Então eu vou continuar esse processo de limpar todas as folhas e aí daqui a pouco eu mostro para vocês eu fazendo a farofa. Olha aqui, meus amigos, já piquei a taioba. Como eu falei, isso aqui a gente descarta, né? Tirei todas as nervurinhas. E eu vou colocar agora essa folha picada na água. Deixar ela de molho em água por mais ou menos uns 5 minutos. Depois eu escorro, tá bom? Por que que a gente faz isso? Porque ainda pode ter algum resquício daqui, de algum cristalzinho, alguma coisa assim que dá aquela ardência, né? Não faz mal se não lavar. Eu é que gosto assim. Então eu vou levar para colocar na água, deixar uns 15 minutinhos, né, de molho. 15 não, 5. 5 minutinhos, depois eu escorro, tá bom? Bom, meus amigos, como eu tô fazendo uma comidinha mineira, aí eu vou mostrar pra vocês o que é que eu fiz de acompanhamento antes da gente fazer a nossa taioba. Aqui tem uma costelinha de porco. Uma costelinha de porco. Aqui eu fiz um feijão na banha, né? Com calabresa, cebola e pimentão. Faz parte da culinária mineira. Abóbora com quiabo. Um arrozinho bem especial que eu fiz com cenoura e jurubeba. Olha só o que é que mineiro gosta. Então vamos lá fazer a nossa taioba. Vou fazer nessa frigideira aqui e já mostro para vocês. Bom, vamos começar colocando um pouquinho de óleo. E dourar alho, um pouquinho de alho. Eu tive um professor, meus amigos, que falava que a gente nunca deve mexer o alho com a colher, porque gruda. Eu nunca esqueci isso. Então, o que que eu recomendo? Ele, né, recomendava a gente fazer assim com a frigideira, né, com a panela, para o alho não grudar. Nunca esqueci isso. Vamos esperar dar uma douradinha. Olha aqui, eu deixei para escorrer, como eu falei para vocês, né? Deixei mais ou menos uns 5 e poucos minutos para escorrer a nossa taioba. Já tá bom, e agora eu vou colocar. Mineiro gosta de pegar com a mão mesmo. É desse jeito. Então não tem segredo, a gente faz como se estivesse fazendo couve. Colocar um pouquinho de sal. Ó, um pouquinho de sal. Porque como eu vou colocar a farofa pronta, ela já tem um pouquinho de sal. Dá uma leve murchadinha. É rápido, parece demais, né? O preparo com couve, tá? Não tem segredo. E agora eu já vou partir para colocar a farinha. Olha aqui. Olha que delícia, meus amigos. Nossa farofinha de taioba. Já posso desligar o fogo para a taioba não ficar muito murcha. Então, essa é a sugestão que eu comecei a falar de taioba, né? Mas como eu estava fazendo uma comidinha mineira, essa é a minha sugestão para hoje. O arrozinho, né? Olha aqui, meu marido, vou mostrar para vocês que eu fiz, né? Cebola, alho, é o tempero comum. Aí eu coloquei cenoura ralada no ralo fino, jurubebas, que a gente fez a conserva aqui mesmo em casa, a moranga com quiabo,
o nosso feijãozinho com calabresa e pimentão e a costelinha de porco. Bom apetite a todos vocês que estiverem assistindo. Como sempre, o meu abraço fraterno. Minha sogra, como sempre, né, não pode faltar para ver se tá aprovada a comidinha. A nossa comidinha mineira, né, mãe? Nossa, mas tá uma beleza. Olha, nem provou, já tô Nem falando. provei, mas tenho certeza. Vocês estão vendo esse prato pequeno? É só porque tá filmando. A hora que desligar, olha aqui o texto que eu vou pôr. É uma delícia. Beijos. Vem almoçar com a gente. Tá vendo, gente? Olha lá. E a farofinha da taioba, né? Olha Nossa, tá só. muito gostosa, tenho certeza. A Leninha tem uma mão aberta. Deixa eu cair. Mas vê só, os 80 anos ninguém repara. Se eu tivesse menos, eu ia ficar com vergonha. Mas não tem, né? Que Caiu, vergonha de quê, mãe? caiu, caiu, tá Imagina. bom? Alguém tá Assim. querendo comer? Com certeza deve estar, né, mãe? Olha que papazinho mais gostoso. Não, tá uma maravilha. Pois o Olha o foi de feijão. tudo, né? O feijãozinho. É, Então vamos tem lá, né? tudo. Comer. Ainda tem sobremesa, meu Deus. Enfim, Ai, mineiro é assim mesmo, né? ai, ai. Ai, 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 eu quero a sobremesa. Tá vendo, gente? Sorvete, mais doce, mais doce. Mas eu tenho diabetes, Vê mas se hoje pode. eu não tenho nada. Sem Só base. segunda-feira que eu vou ter diabetes. É, mãe, é difícil. Então, Gente, meus beijos. amigos, ó. Beijos para todos.